A Ana Cláudia Simões, ela é consultora em investimentos sociais e especialista no assunto. E é ela que vai prestar toda a informação e esclarecimento acerca desse assunto ONG, não é mesmo, Ana? Isso, bom dia. Obrigada pela oportunidade para fazer um esclarecimento. E, em primeiro lugar, eu queria sair em defesa das ONGs, que, embora a gente tenha, nos últimos tempos, escutado muita mídia negativa, né, muitos escândalos envolvendo ONGs, eu posso até ser ousada em afirmar que 99% das entidades do nosso país são sérias, desenvolvem programas e projetos importantes, né, porque, caso contrário, a população estaria realmente muito menos amparada, né, do que está hoje em dia, e que, infelizmente, 1% termina criando um estereótipo ruim, né, que são ONGs inidôneas, inaptas, mas a grande maioria faz um trabalho muito sério e eu acho que é um assunto realmente que deve ser mais debatido. Nós sabemos que ONG é uma organização não governamental e sem fins lucrativos, mas como é que ela funciona realmente, a sua estrutura, e que tipo de serviço ela presta à comunidade? Essa instituição sem fins lucrativos, ela é assim denominada porque ela está fazendo um trabalho do governo sem ser um órgão do governo, por isso que é uma organização não governamental. E todo recurso que ela capta, ela tem que investir nesse fim social, nessa ideologia. Não pode ter distribuição de lucros, né, para nenhum tipo de associado, para nenhum tipo de mantenedor. Então é captar e investir no social, naquela ideologia que originou, né, a criação daquela ONG. Ela pode prestar diversos serviços sociais dependendo do que esse grupo pensou e do que está escrito no estatuto. Hoje, a grande maioria das ONGs trabalham no campo de promoção do desenvolvimento social, que está ligado à área de assistência social, né? Que vem cursos de geração de renda, de capacitação de lideranças, de defesa de direitos, né? Nessa linha para a promoção do desenvolvimento da comunidade. Ana Cláudia, muito obrigada. Tenho certeza aí que as suas informações esclareceram e clarearam muitas pessoas que estão em casa e que tinham muitas dúvidas acerca desse assunto. E quem quer saber um pouco mais sobre esse assunto, quer pesquisar mais, onde elas procuram? Tem algum site? Tem sim. Tem bastante informação de utilidade pública mesmo. Inclusive, várias ONGs se cadastraram no nosso site para informar o que elas fazem, qual o telefone de contato, como se inscrever nos projetos, né? Então, é só entrar no nosso site, que é www.ativoconsultoria.com.br. Então, lá fala dos serviços que a gente executa, mas também fala sobre projetos sociais, sobre finalidade, artigos, bastante esclarecimento sobre a área de terceiro setor mesmo.